Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, mais um veículo aqui que veio fazer freios conosco, tá? Esse veículo chegou pra gente com barulho no freio. Foram substituídos nesse carro. Esse carro tem uma quilometragem baixa, tá? Porém, é um carro blindado. Então foi substituído aí disco e pastilha. O disco criou uma ondulação e as pastilhas estavam no fim da vida. O cliente estava reclamando de barulho também, né? Não tinha atingido exatamente o ferro da pastilha, mas foram substituídos. Então fica essa dica para vocês, que é proprietário de um Jeep Compass e deseja fazer o trabalho nos freios, estamos à disposição para atendê-los. Um abraço e até o próximo vídeo.